Oi, oi, Albinha, mandando um deckzinho formoso de boas e fofinho pra análise. Lembrando que meus decks são todos tortos, quero saber o que você acha. E a Fernanda me disse que essa lista tá errada e que essa aqui que é a lista atualizada. Ok. Usa Granulado de Artífice, 4 mana, um catapão, faz um. Mas senhora. Ok, vamos olhar o deck e vamos ver o que eu acho dele. Artefato, Fernando Azul. Beleza. Eremita Malevolente. O que é do lado de fora dele mesmo? Se as coisas de uma criatura podem ser, não podem ser anuladas. Ok. Mergulhador Celeste Ladra. Henri do Lago. Master Chief. Aura Chief. Sour. Sour, quando que? Ah, Felipe Waco, muito obrigado pelo sub. Nossa, você não era sub ainda aqui? Bom, bem-vindo, que bom que agora você é. Imperatriz. Eu ia falar exatamente isso, Fernanda. Se você tá fazendo um deck de roubar as coisas. A Imperatriz Galina não é um comandante melhor que Urza, não? Sim, é. Ok. Eu não usaria Ardil e Liar no mesmo deck. Turbilhão, dança de atenção. Ok, beleza. Não, tá tudo bem. Se você sabe, concorda e ainda quer o Urza, não tem problema nenhum. Agora, esse deck é um inferno de jogar pelo Spell Table, né? Não pelo deck ser excessivamente forte ou algo assim, mas como você resolve Esfinge Embaixadora pelo Spell Table? Que você olha o deck do oponente e escolhe uma carta sem o oponente saber qual é. Como faz isso? É, não, só dá pra jogar presencial. Não sei, fofinha. Menarca pra passar as mãos. Sisteferi é horrível. Eu não acho que o Jace ou a Narset estejam ajudando você nada aqui. Wash away, wash away, wash away. Blastoderme! Feliz aniversário de um mês de vida. Seja bem-vindo de volta aqui. Fico feliz de tê-lo aqui conosco. Ué, Vitor, você não tá marcando como inscrito, não. The future. Botou na mão, resfoquei. Certo. Certo. Acquire, Telemi. Gather Snatch é bom. Gather Specimens é bom. Blatant Thievery e Commandeer, tá claro. Tampo Cetro, Medalhão de Safira, Sinete Arcana. Estou há um tempo sem entrar, mas vim para deixar a inscrição. Flytizzy, muito obrigado pelo sub, muito obrigado por ter voltado aqui. E fique por aí, estamos vendo um Urza interessante, que não é um combo de artefato. Ok, vamos lá então. Vamos começar de baixo para cima. Legal, legal. Meio merda. Em Commander, ele ainda singularidade só faz alguma coisa contra o deck de ficha. Não vale o espaço no seu deck. Simplesmente não vale o espaço no seu deck.
A menos que você enfrente muito deck de ficha. Mas eu não acho que seja o caso. Não, não é particularmente bom com a Imperatriz Galina tampouco. Mas o problema é esse. Você usa Leyline of Singularidade pra fazer com que a Imperatriz Galina faça a mesma coisa que todas as 17 criaturas do seu deck e 11 encantamentos e 20 mágicas. O tema do seu deck é roubar permanente do oponente. Você não precisa de um encantamento pra fazer com que uma das 99 criaturas que você não consegue tutorar roube alguma coisa. Agora é diferente, por exemplo, da Leyline de Antecipação. Agora foi, Vitor Morato. Agora foi. Bem-vindo, obrigado pelo sub. É diferente da Leyline de Antecipação. Essa é uma carta que eu, pessoalmente, não colocaria nesse deck. Por quê? Porque ela é ruim? Não, não é que ela é ruim. Muito pelo contrário, eu acho ela meio... Tá fácil. Easy mode, tá ligado? É que nem... Eu colocaria nesse deck Cripta de Mana. Porque esse deck precisa de muito mana. Mas a Leyline da situação, ela só é boa. O Panda MTG, muito obrigado. Desculpa a qualidade do Elba, não é dos melhores. Então, é uma carta que eu não colocaria no deck. Mas já que ela já tá no deck, deixa. Ela não é ruim, ela não atrapalha seu deck. Eu só não acho que ela tá ativamente te ajudando. Campo de Dissipação, eu teria muito medo de usar essa carta, por alguns motivos. Primeiro porque você atrai a pancada de toda a galera que tem bichinho pequeno que faz coisa quando entra em jogo. Se eu tenho uma Testemunha Eterna, essa Testemunha Eterna vai te bater todo santo turno. Por quê? Porque eu bato com a Testemunha Eterna, ela volta pra minha mão, eu uso ela de novo. Porra, só vantagem. Aí junta isso com o fato de que essa carta impede você de roubar criaturas que causam dano global. Porque senão a criatura vai causar dano em você e volta pra mão do dono. Então, e a Testemunha Eterna é só o exemplo mais fácil. Literalmente qualquer criatura que faz um negócio engraçado quando entra ou sai de jogo, porra, agora eu quero te bater. Imagina se eu tenho, como que chama aquele Ashen Rider, que quando entra ou sai de jogo exila permanente alvo, e é uma 5-5 fly. Não existe nenhum alvo melhor pra ele bater do que a pessoa que tá com campo de dissipação na mesa. É, Vingador dos Indicados, qualquer bicho que faz maldade quando entra em jogo... Opa. Propaganda legal, isso é do risco legal, bacana, Streaming Cannon eu gostei muito. Spread in Seas, você não tem necessidade nenhuma disso. Na real, o Spread in Seas vai servir mais pra você estourar sua fonte de mercúrio sem querer do que pra, de fato, travar alguém. Rêmora, beleza. Sol cagado é legal. Armário do Conjurador, eu vou botar um asterisco do ódio nele e na taça. Porque eu tenho eu não contei, mas olhando o deck inteiro, eu fiquei com a impressão de que você não tem criatura suficiente fazendo coisa quando entra em jogo pra valer o Blink. Então só vou anotar aqui e depois vejo se vale a pena ou não. Portal Coercivo é legal no X1, no mesão eu não boto fé não. Ainda mais porque a grande vantagem do Portal Coercivo é você comprar uma carta por turno. Você tá de azul, você não precisa de ajuda pra comprar carta por turno. Relógio Meia-Noite, Renan, Medalha de Safira. Medalha de Safira foi uma boa escolha, parabéns. Cetris Ocrono, Tampo de Sensei, Sol Ring, Mox Opala, Mox Zamba. O Fernando... 33 terrenos? Tudo bem. Fernanda, qual a sua opinião sobre Mox de Cromo? Eu normalmente não recomendaria carta cara assim, mas... Não é o deck mais barato que a gente viu hoje, né? Esse é o número mágico que te preocupa com a... Eu dou risada porque quando a Mox Cromo foi a promo do GP, eu peguei 4 Mox Cromo a R$35 cada um. Eu paguei R$140 nas 4 Mox Cromo. Ah. É, Mox Cromo é uma boa nesse deck. Opa. Oh, desculpa aí, patroa do VIP Edition. Bonita pra caramba, de fato. É verdade. Essa podia ser uma boa, Matheus Mutate. Exceto que todas as formas que ela tem de roubar criaturas roubam permanentemente. Ela não rouba a criatura até o fim do turno. Então não vai... Não vale. Por 5 mana? Não acho que vale, não.
Vamos falar, Mox de Mana Crypt, Commandeer, Blatant Thievery. Eu realmente acho que. Por um lado, eu tenho a impressão de que tem três terrenos é muito pouco. Por outro, você de fato tem cripta de mana, três Mox e um Sol Ring. Então não acho que seja uma grande. Eu entendo e concordo que o armário com o agente da traição é muito bom. Mas aí volta aquela coisa: considerando que você possui zero formas de tutorar o agente e zero formas de tutorar o armário, o agente sem o armário é legal. O armário sem o agente. Nossa, é verdade, Gerald Amulet é uma boa. Só por ser usa? Não, Gerald Amulet continua sendo uma boa. Sabe o que é louco também? Ó, atuação do Telemin, eu não gosto disso em Commander. Essa carta é brilhante no Legacy. No Legacy ele é o Pipoxo, que é um side contra Reanimator, que o cara não sabe nem de que lado que veio a linguiçada. Você consegue fazer isso antes dele reanimar um bicho? Só tem monstro no deck dele e você ganha o jogo. No Commander é muito raro você achar alguém que valha 5 mana para atuar o Telemin. É melhor você usar um Bribery. Bribery não. É Bribery mesmo. Bribery mesmo. Mano, eu fico fudido com Bribery. Porque eu tenho a promo de juiz, mas eu acho a arte antiga tão mais da hora que a promo de juiz. Só que aí pra eu pegar uma antiga foil custa 1 bilhão de dólares. É, tem dois rins, o que eu vou fazer com dois rins? Aquário é legal. Consuming Tide. Mais manipulação é bem legal. Você tem bastante coisa de voltar tudo. É, tudo bem, acho que funciona. Você tem que conseguir segurar a pancada, né? Coisas como Witness the Future ou Tutor Místico. Ou resolver a equação, eu não acho que estão bem aqui. Para esse deck, eu acho que é melhor você comprar um monte de cartas do que você tutorar um instantâneo feitiço. E eu explico a lógica. As instantâneas e feitiços que você tem nesse deck são três classes: são counters, são board wipe, que vai dar bounce em tudo, e são mágicas para roubar criaturas. Counter. Não adianta. Você não vai tutorar um counter para mostrar para o oponente que tem um counter e botar na mão. Você acabou com o poder do counter. O board wipe, se você vai tutorar um board wipe, você já tá na merda já, você já se fudeu, já nem já é morta. Agora, carta para roubar criatura, de novo, é o feijão com arroz do seu deck. Você deveria, em teoria, se você comprar quatro cartas, você vai ter mais cartas de roubar criatura do que se você tutorar. Então eu acho que coisa para você encher a sua mão vai ser melhor do que qualquer tipo de tutor ou seleção de cartas nesse deck. O Windfault, você compra, enche a mão inteira. Ignorando na sede completamente, o Windfault enche a mão inteira. Legal, Cyclonic Rift. Por exemplo, você sabe que eu não gosto de usar contramágica em Commander. Mas aí aqui vale a pena porque você tem um Cetro Isócrono. Mas aí eu não sei se vale a pena porque você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mágicas que podem ir no Cetro Isócrono. Duas das quais não podem, porque Pacto da Negação. Pacto da Negação não pode. Pode ser uma má ideia. Pacto da Negação e Feita Ciclônica não vale a pena de botar no Cetro. Então se tem 6 cartas que vale a pena botar no Cetro, a gente vai dar uma mexida nisso aí. Bela leitura, Vulgaris 247. É, Vulgaris 27. Bela leitura mesmo. É 5, né? Porque eu vou tirar o Mystical Tutor. Wash away, wash away, wash away.
Que Tesseract vai gerar um montão de mana. Eu tenho a impressão de que o Tesseract de M19 é melhor que o Seeker aqui. Ah, Guerra vai ser um dramático, caramba, Verglox. Os caras não podem ver um Cetrisócrono que já pensa em combo infinito. É, certamente o Tesseract Mestre Artífice é pelo menos tão bom quanto o Seeker. Enquanto isso, o Teferi Mestre do Tempo e Jace Mind Sculptor não te ajudam em nada. De novo, sabe pra que serve Jace Mind Sculptor nesse deck? Pra você tá jogando de Urza, baixa... Aí, imagina, você tá jogando de Urza, aí faz turno 1, Mana Mox, Cripta de Mana, Jace Mind Sculptor. Não importa o que você faça, você pode pagar 50 reais pra cada oponente, eles ainda vão te encher de porrada. E Teferi, Mestre do Tempo. Mesmo na 7 eu não tenho certeza se ela é ótima aqui, mas mal ela não faz. Tesseract Perseguidor fica onde tá e Tesseract Mestre Artífice. Tracudim! Seja bem-vindo, rapá. Muito obrigado pelo sub, viu? Ainda mais agora que você pode ter os dois Tesseract na mesa ao mesmo tempo, porra. Esse Tesseract, ele faz artefato pra gerar mana, ele compra duas cartas com mais zero, que é forte pra caramba, e se você ultar com ele, você ganhou o jogo. Acabou. Ultou, game. Não, mas Teferi é horrível. Teferi não faz nada. Menarca é simpático. Sabe que eu não super gosto do Flagelo das Frotas? Vou botar um asterisco do ódio nele aqui. Esfinge é bem legal, a gente vai ser bem legal, turbilhão muito bom. Eu acho. Eu acho que ele vai tirar... Eu acho que eu vou tirar daqui o Ardil. O Ardil não faz nada quando entra em jogo. O Ardil não interage com o plano do seu deck. E o Ardil vai contra o Liar. O Liar, em contrapartida, se você coloca uns counters que não dão counter, tipo Remand ou Mindbreak Trap, ele pega uma galera desprevenidaça. E ele sozinho, se você não tiver nenhum counter na mão, ele te dá um round 2 para os feitiços estourados de forte que tem no seu deck para se arrebentar no cemitério. Então acho que o Lair é mais negócio. Galinha simpática. A taça eu concordo que ela é muito melhor que o Armário do Conjurador, simplesmente porque ela custa um mana menos. Fácil assim. Ela custa um mana menos e é indestrutível. Simulacro é bom de brincar, Sword of Temptation é ok, Aura Tiff é bobo, mas é feliz. Ladrão Mestre, Henry... Eu não sei se com apenas 14 artefatos a Henry é uma boa, viu? O que você vai conjurar de volta com ela? O seu único artefato que deve ir pro cemitério ao longo de um jogo normal é o Dito Nevin Hall. Ok, é o Nevin Hall e o Servo. E se limita nessas coisas tu também não, viu? Sim, tudo bem, todo mundo destrói suas coisas. E aí você vai fazer Henry pra voltar a cripta de mana? Pra voltar o Ornato Safira? Tipo... Que funciona, funciona, mas... De novo, é mais negócio você encher sua mão e baixar cartas novas. Agora vamos bater um papo aqui. Ah...
Fascínio do Legado é muito legal. Não é legalzinho. Você não tem Tadadel aqui. Tadadel que custa... Você não deve conhecer essa gracinha. Tá 30 conto Tadadel, o que aconteceu? Deram buyout nela? Travessia de ilha, quando ela bate em alguém, você mete a mão no deck do cara e rouba o artefato. Carisma, não acho que vale a pena. Não particularmente gosto. Dominate eu gosto muito porque é uma mágica instantânea que rouba uma criatura. Rouba a criatura permanentemente. A criatura agora é sua. Mas com tanto de bounce que você tem, posso não gostar tanto assim disso. Você costuma jogar muito contra encantamento, contra equipamento, Fernanda? Porque Garra de Firese é uma engraçadinha também. Não, comandante eu nem pensei. A Aladina que é o artefato tá no deck já. Gripa Firese não é ruim, não. Já tem bastante coisa pra roubar artefato. Não, deixa aí, deixa aí. Pra roubar artefato você tá bem. Você meio que manipulei nessas coisas todas. Sissinger é outra simpática. Você vira ela. Custa 32 centavos inteirinhos. Você vira ela, ganha controle de da criatura alvo, cujo dono tem uma ilha. E aí você tem carta no seu deck pra transformar os terrenos em ilha. Vou botar um asterisco do ódio aqui. Não sei se ela é a boa. Agora o Chief tá aqui, Kefnet não desvira. Tem mais... coisas como Talacos Deceiver ou Dominate, eu usaria se você não tivesse tanto bounce em massa no deck. Mas eu queria uma criatura, além do nossa, esqueci o nome do menino, do Agente de Traição, que quando entra em jogo roube alguma coisa e não precise ficar na mesa pra continuar roubando. Cracudim, porque não é esse o deck. A ideia do deck é fazer um tribal de roubar coisa dos outros mesmo. Expropriate... Você tá ligado que expropriate é expropriate, né? O negócio é interessante aqui. Ah, interessante que eu achei que fosse ter mais cartas. Minarca é a última carta. Não, é que você faz um expropriate e você ganhou o jogo. Pode ter alvo do quanto for. Eu sei que é 9 mana, mas... acabou-se, irmão. Nossa, como que tá o texto de Agente da Traição? Opa. Treachery Agent. Agent of Treachery. Ué, Game Control Off. Ele está aqui, eu que não vi, beleza. Quanto que tá uma Treachery mesmo? Treachery é muito boa também. Ah, se usa Agente de Traição que é 23,50, você pode botar uma Treachery que tá 235 conto. O que aconteceu com o preço dessa? Isso era 8 reais, gente. Um bom e velho Control Magic. Não, pior que eu não acho que Treachery seja um negócio que tão vale a pena assim. Citoplast Manipulator é fofo.
É, não, eu concordo que 2, 3, 4 para uma carta pode ser levemente exagerado. Não é terrível botar o Mind Flayer também, né? Assim você tem mais criaturas. Você tem mais criaturas que rouba quando entra em jogo, mas ao mesmo tempo nenhuma delas realmente vale a pena você blinkar. Então acho que eu vou sim tirar o Armário do Conjurador. Eu não gosto de Argila das Frotas, porque você já tem muito bounce global. Isso estraga seus roubos. Cracudinho, em condições normais de temperatura e pressão, eu te explicaria, mas considerando que eu tô com uma fila de quase 6 meses, eu tô fechando a fila até eu alcançar onde alcançar os decks da galera. É, então. Opa, não é aqui que eu quero. Só que eu também quero ver instantânea de custo 2 ou menos. Não tem muita aura que vale a pena. Diverge nessas coisas tudo. Blade Mock tem interação, mas é a mesma interação que a taça. E o deck não tem nenhum efeito de roubar a criatura até o fim do turno. Então, ela até pode fazer para, por exemplo, Cadê? Ela roubou uma criatura com Sour of Temptation, aí ela blinka a criatura roubada, e aí depois ela blinka Sour pra roubar mais uma criatura. Mas não precisa de duas cartas pra fazer isso, porque ela tem a taça e o armário. Não precisa dos dois. Não tem necessidade nenhuma de ter os dois. Swansong é um ótimo counter pra você pôr aqui. Não Greg the Elbow Master. É um efeito bem merda, na verdade. Porque é um efeito que depende que você tenha 2 turnos e uma de 3 criaturas específicas, nenhuma das quais você consegue tutorar. Então. E se você não tiver nenhuma dessas 3 criaturas, a carta é inútil. Então não é uma questão de redundância. É uma questão de você jogar uma carta que não faz nada. É melhor, seria literalmente melhor usar uma relíquia de aço negro, zero humano indestrutível. Contradição arcana em deck que tem Cetris Oculus não é melhorzinho, hein? Jade Response é hilário. Eu também não sou muito fã de Arcane Denial, não. Na verdade, viu? Pode ser Reality Shift. Reality Shift é um exílio tranquilo. Sim, Mio, como eu disse, relíquia seria literalmente melhor do que colocar o armário do congelador. Ela já usa Pungify, sim. Acho que ela só usa Pungify. É, pode usar botar Hybridization, né? Hibridização veloz. Veloz. Aí eu não acho que precisa de Swansong.
Sinahel tá bem de counters. De counters. Eu tirei aqui 3, 6, 9, 12, 15. Estou colocando 3, 6. Sissinger. Sissinger é mais bonitinho do que bom, né? O fato de ter que virar pra fazer dá uma estragada. 3, 6, 9, 10. Estamos tão bem de espaço ainda. Ah, sim, claro, o carta pra encher a mão. É, como chama Into the History? Entrar na história. Pra encher a mão. Zente do Sol Azul pra encher a mão. Brincadeira do Polimorfista seria melhor se você tivesse alguma forma de dar dano global. Pode entrar, mas... Eu tava olhando carta de custo menor que 2 pra aumentar a utilidade do Cetro Isócrino. Três, seis, nove, 12. Vamos botar uns artefatos aqui. Que faz tempo que... Um deck de Urza, né? Nossa, como você não usa Vedalken Shackles? Vedalken Shackles é seu... Nossa, aí sim, hein? Quanto tá Vedalken Shackles? Ah, perfeito. Elm of Possession, eu acho que é reserva de list. Se não for, é uma boa. Não, não é. E é uma boa. Porque ele não é? Não sei, era pra ser, mas é uma possession uma boa. Porque você rouba uma criatura, aí depois você sacrifica ela pra roubar outra. Pra roubar uma melhor. Se bem que você não vai desvirar isso aqui, não vai ajudar tanto assim, né? Foi Melkor Zuruk. Muito obrigado pelo sub e seja muito bem-vindo aqui ao canal. Ih, rapaz, vai dar. Tem carta pra dedéu. Idealmente eu queria um artefato com azul que comprasse carta. Será que eu consigo? Pra aproveitar com o nosso amigo Urza. Biditação não é legal. Magic Mirror não é legal, você não tem tanto spell assim no deck. Soul Cipherboard. Não. Não, certamente não. Esse barquinho. Não. Certamente não. Qual que é o recurring site mesmo? Olha, recurring site é uma boa, mas... E eu não acredito que eu vou dizer isso. É draw demais. O fato desse feitiço me arde um pouquinho. Eu tô feliz com o entrar na história e o Zenith, mas eu queria um artefato pra encher a mão. Eu tô quase colocando a torre dos... Torre das Fortunas. Que 8 mana pra comprar 4 cartas, você não vai ter 8 mana. Você não rampa tanto assim o deck. Que posto das bruxarias, ele é legal, mas ele não realmente enche a mão, né? Te falar que Tome of Legends foi a primeira coisa que eu pensei. Mas aí eu pensei, porra, mano, um deck azul de Urza, vou botar Tome of Legends. Será se não tem nada melhorzinho? Herald of Melody já tá no deck.
É feitiço. Se isso fosse instante, ia ser lindo num Cetris Oculus, né? Book of Haas? Olha, pra pagar 6 mana mais 2, eu preferia o que paga 8 pra comprar 4 cartas. Pior. Stealth Domination. Stealth of Domination tem um potencial aí. Gira porra ele não, pelo amor de Deus, não. Talvez eu esteja olhando a coisa errado. Porque são dois problemas. Separar Farsight Mask é uma boa. Pra quem apanha desse jeito. Na real, usando quando você apanha, eu acho que eu vou aceitar o fato de que tem pouco artefato mesmo. Eu não adianto colocar a recessão coletiva. É que você não vai dar. Não, eu desisti. Eu tô querendo resolver dois problemas de uma vez só e não vai acontecer. Porque são dois problemas separados. Problema número um, eu quero mais artefato nesse deck. Problema número dois, eu quero mais draw nesse deck. Então se tivesse um artefato mágico que desse mais draw, tava tudo resolvido. Limiar sempre vigia, tritura, né? Tritura você dá um draw. Ah, Limiar sempre vigia, é uma boa mesmo. Temos 3, 6, 9, 12, 13, 14. Deixa eu ver o que a gente tirou aqui pra ver se falta mais algo. Algo mais pra apanhar. Ô, Fernando, você tem... Não, esquece. Má ideia. Eu gostaria de frisar, eu tô deixando 33 terrenos, porque ela diz que ela quer 33 terrenos. Essa podia ser uma boa, Turzeira. Roubar a criatura pra sacrificar e dar draw. Mas não é essas coisas tudo também. Não, se eu fosse colocar, eu colocava mais 3. Mais 2. Então eu vou facilitar minha vida e vou colocar aqui um monolito de basalto. Que é barato e gera um monte de mana. Porque você tem umas exigências de mana em color muito grande. Olha isso, olha isso, olha isso. É, bota 3 isso mesmo, é. Ou então... Puta que pariu. Fechou. Não é monolito de basalto, não. Você vai colocar a Manobra do Poder. Como estão suas manas? A gente vai dar uma arrumada nesses land, hein? E você vai botar Manobras do Poder pra triplicar seus land. Se eu te falar pra você trocar todas suas ilhas por Ilha Nevada, você vai xingar? Seis, nove, 12, 15. Não? Então eu vou colocar lentes extraplanares também. Lentes extraplanares vai no lugar... Vai no lugar de Control Magic. Quanto tá lentes extraplanares? Rapidão. Talvez não, deixa. Nem precisa de lentes extraplanares. Passa à vontade. Control Magic é ótimo. Todo mundo gosta de Control Magic. Não sei porquê. Inclusive eu não li encantamento que ganha controle, né? É, não, pô, já tem... Ué?
Não, não sei o que vocês estão falando aqui, mano. Nunca falei que ia colocar lentes aplanares. Ah, você tem? Que preto é mais difícil de rampar, mulher? Você tem cofre da cabala que eu sei? Então coloca essa aplanada aí mesmo. Poxa. E aí aqui, nos land, a gente tira 21 ilhas. Coloca 21 ilhas nevadas. Só que aí que tá, se você for usar o combinho do sol com a manopla com as lentes, eu tô muito mais para você, tipo, potencialmente suas ilhas fazer mais mana que a mina, então vamos dar uma diminuída aqui. Vamos dar uma caprichada na quantidade de ilhas. Mina de urza. Ok, vai, tá bom. Certamente tem um falso deus. Tolário Ocidental, pode ser. Por que você tem torre de comando num deck de uma cor só? Tudo que era legal. Usa Blaston, legal. Vocês são 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 ilhas nevadas. Mas pra que eu tô falando de colocar ilha nevada? Porque lentes extraplanares. Você exila o terreno que você controla e ela olha pelo nome do terreno. Então, ao contrário da Manopla do Poder, a Manopla do Poder, quando um terreno básico for virado para gerar mana daquela cor, gera uma a mais. Então, essa aqui vai ajudar seus oponentes quando eles virarem ilhas. A Lente Taplanares, ela olha o nome do terreno virado para gerar mana. Então, se você usa Ilha Nevada, somente as Ilhas Nevadas vão gerar mana dobrado. Ok, beleza. Aqui agora nós temos já uma troca brabérrima. Você vai ter muito mais mana com isso. Você tem mais formas de roubar criaturas. Tem formas melhores de roubar criatura. E artefato também. Encantamento tá mais difícil, mas essa é a vida, né? Beleza. Talvez tirar o Mind Flayer e deixar um Control Magic. Eu acho que eu gosto mais de Control Magic que de Mind Flayer. Não do Gabriel, sabe por que eu não acho que ele vale a pena? Porque ele não é básico. Não tô muito preocupado com ele, não. Só lembre-se que os. É, você tem um Zenith, mas você tem. Ele volta pro deck. Não lembra nada, não. Tudo certo. E aqui temos um Urza Tribal de Assalto.